Prezados irmãos, nós estamos contentes porque servimos ao Senhor com alegria neste tempo que foi edificado para louvor, honra e glória do nosso Deus. Contamos hoje com a presença do nosso irmão, Reverendo Roberto Brasileiro. Ele é o presidente do Supremo Conselho na Assembleia Geral da nossa Igreja, Igreja Presbiteriana do Brasil. Nós já fizemos vários convites, mas a agenda dele é apertada, né? Então, mas hoje conseguimos. Ele conseguiu uma vaga e está conosco para compartilhar daquilo que Deus tem feito na sua vida. É um homem de Deus, né? Vocacionado, chamado para o ministério do Evangelho de Cristo Jesus. Então nós, se os irmãos quiserem saber mais da biografia dele, podem acessar a página da Igreja Presbiteriana RT. Então os irmãos podem ver lá. Tá? Hoje nós temos esse privilégio, vamos ouvi-lo com carinho. Que o Espírito Santo fale através dele para nós nesta noite. Deus abençoe. Meus queridos, boa noite. Então vamos cumprimentar com alegria, nosso culto para Deus, o louvor do Senhor. Boa noite, irmãos. Ah, graças a Deus, deu um sorriso da igreja, nosso coral tão bonito. Quero dar um abraço carinhoso a cada um dos coralistas. Que Deus abençoe vocês. E que não deixe essa toga bonita, viu? Esse paramento todo chique, assim, bonito, vistoso. Fica muito elegante em vocês. Que Deus possa abençoar o coral e continue louvando o Senhor cada vez mais para a glória de nosso Deus. Nosso conjunto também foi tão educado nas suas músicas, tão comedido. Eu quero dar um abraço carinhoso ao conjunto. Todos cantaram muito bem. Que Deus seja abençoando os nossos irmãos que fazem parte do conjunto, que Deus abençoe vocês de forma poderosa. Pastor Vadel, nosso abraço carinhoso, com o pastor da igreja, pastor Moisés, com o pastor que está colaborando na igreja, e sua digníssima esposa, nosso abraço carinhoso, José Antônio Coine, pastor Coine, e sua esposa, também nosso abraço carinhoso. É um prazer estar com a irmã Coine, já estivemos várias vezes, eu brinco com ele, ele é o Papa dessa região. Nós somos amigos já há muitos anos, pois eu tenho essa liberdade de brincar com o pastor Coine. Pastor Gildásio e sua esposa, que Deus seja abençoando os nossos dois queridos irmãos. Estamos conosco o presidente do presbitério, nós queremos nosso irmão Leazar, sua esposa, nossa alegria de tê-lo conosco. Que Deus abençoe o seu trabalho aqui no presbitério de Itapetinga. Pastor Ricardo, que é pastor da outra igreja, juntamente com a sua digníssima esposa, que Deus seja abençoando, pastor Binho e a sua esposa, que Deus seja abençoando-os cada vez mais na graça e no poder do Senhor. Eu creio que eu saudei cada um dos meus queridos colegas, irmãos amados, queridos nossos. É uma alegria para nós estarmos aqui. A primeira vez que eu vim em Itapetininga já faz muitos anos. Eu creio que alguns irmãos estavam aqui, outros nem estão, não estão aqui mais, até já foram. E outros nem tinham nascido ainda. Eu estive em Itapetininga no ano de 1972. Vim aqui com o reverendo Lúcio Sattler. Ele tinha uma namorada aqui. E nós viemos no seminário e visitamos aqui uma casa da sua tia, do nosso irmão Lúcio, da tia da namorada dele. É, tia, o nome dela? Tia Vera, na casa de Tia Vera. Tinha aqui na igreja, o pastor João era o pastor da igreja nessa época. Foi a primeira vez que eu vinha da Petininga. Então foi um momento muito glorioso. Depois voltei outras vezes, mas naquela época foi um momento muito especial, quando eu estava com o reverendo Lúcio, nós estávamos conhecendo aqui, e ele convidou alguns colegas do seminário para vir conhecer Itapetininga. Itapetininga naquela época era famosa pelas moças que tinham. Os seminaristas vinham muito aqui. Então era uma época diferente. Eu não se casou aqui. Eu não tive esse privilégio. Só conheci as pessoas da cidade, da igreja. Vim pouquíssimas vezes, não voltei mais. Mas eu louvo a Deus pela igreja, pelo ministério da igreja, pela história da igreja. É uma história que tem 130 anos de vida. Isso alegra profundamente o nosso coração.
São 130 anos de história, louvor, para a honra e para a glória do Senhor. Nós gostaríamos de convidar, queremos convidar os nossos irmãos para abrir suas Bíblias em Marcos capítulo 4. Nosso desejo nessa noite é levantar 5 perguntas que cada irmão deve responder na sua vida como igreja. Nós estamos felizes, Ibel, por ter filhos de Itapetininga conosco ali no Instituto Bíblico Eduardo Lene. Temos a Eliane que está conosco aqui, está estudando lá. Disse a ela que ela vem passar uns dias aqui e depois tem que retornar. E temos outros filhos aqui estudando no Instituto Bíblico. Meu ministério, estou completando este ano 40 anos de pastorado. Nesses 40 anos de pastorado, eu tenho sido pastor somente de um presbitério, o Presbitério Alto Paranaíba. Eu fiquei 7 anos na igreja em Monte Carmelo, que foi a primeira igreja, quando saí do seminário. E estou há 33 anos em outra igreja, que fui o primeiro pastor, o único pastor nesses 33 anos, que é a igreja do bairro Constantino. A igreja cresceu bastante, desenvolveu, e nós temos louvado a Deus pela vida daqueles queridos irmãos ali, que têm entendido o nosso ministério. E trabalho no Instituto Bíblico, já há 40 anos, como professor, e desde o ano de 88 como diretor também. Então, a minha vida é ali, naquela região. Nasci numa cidade que só tem os bons mapas. Se não for um mapa muito bom, não tem minha cidade. Eu nasci na cidade de Guimarães. Com certeza ninguém nunca ouviu falar de Guimarães. Mas uma cidadezinha de 6 mil habitantes, não tem mais do que isso. Uma cidade de primeira. Se você colocar segunda, já passou a cidade. Então só tem primeira daquela cidade. Uma cidade gostosa, amiga. Nasci ali e de lá nós somos patrocínio, depois fomos para o seminário. Deus nos deu o ministério naquela região, para a glória, para o louvor do Senhor. Estou no Supremo Conselho desde 95, já se faz alguns anos. Em 2002 nós assumimos a presidência, o chamado de Deus, e somos na presidência de nossa igreja desde 2002. Eu tenho agradecido a Deus por essas oportunidades que Deus tem dado a nós. Abramos a Bíblia, nossas Bíblias, em Marcos capítulo 4. Eu gostaria nessa noite, como igreja, fazer 5 perguntas para os irmãos. Pode ser que algumas delas nós vamos responder, outras você vai responder quando chegar na sua casa. Se o irmão observar a formação desse capítulo 4 de Marcos, o irmão vai descobrir que nós temos 4 parábolas contadas por Jesus. E temos a história da tempestade também aqui contada. As 4 parábolas, Jesus faz questão de apresentar o reino de Deus, falando àqueles que estavam ao seu derredor, e a tempestade foi um momento que Jesus viveu com os seus discípulos. No capítulo 4, o texto começa a falar, a partir do verso 3, eis que saiu o semeador a semear. E ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, vieram as aves e a comeram. Outra caiu em solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. Saindo, porém, o sol a queimou, e porque não tinha raiz, secou-se. Outra parte caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram, e não deu fruto. Outra, enfim, caiu em boa terra, e deu fruto que vingou e cresceu, produzindo a 30, a 60 e a 100 por um. A segunda parábola contada por Jesus, está a partir do verso 21, também lhes disse, vem porventura a candeia para ser posta debaixo do alqueire ou da cama? Não vem antes para ser colocado o velador? Pois nada está oculto, senão para ser manifesto, e nada se faz escondido, senão para ser revelado. Se alguém tem ouvidos para ouvir, ouça. Então lhes disse, atentai no que ouvis. Com medida que tiverdes medido, vos medirão também. E ainda se vos acrescentará. Pois o que é o que tem, se dará. E ao que não tem, até o que tem, lhe será tirado.
Se a parábola está a partir do verso 26. Disse ainda: o reino de Deus é assim como se um homem lançasse a semente à terra, depois dormisse, levantasse da noite e do dia, e a semente germinasse e crescesse, não sabendo ele como. A terra por si mesma frutifica, primeiro a erva, depois a espiga, e por fim o grão cheio da espiga. E quando o fruto já está maduro, logo se mete a foice, porque é chegada a ceifa. A quarta parábola disse mais: a que assimilaremos o reino de Deus? Ou com que parábola o apresentaremos? É como um grão de mostarda que, quando semeado, é menor de todas as sementes sobre a terra. Mas uma vez semeada, cresce, se torna maior do que todas as hortaliças, e deita grandes ramos, ao ponto de as aves do céu poderem alinhar-se à sua sombra. A partir do verso 35, naquele dia, sendo já tarde, disse Jesus: passemos para outra margem. E ele, despedindo a multidão, o levaram assim como estava no barco, e outros barcos seguiam. Ora, levantou-se grande temporal de vento, e as ondas se arremessavam contra o barco, e de modo que mesmo já estava a encher-se de água. E Jesus estava na popa, dormindo sobre o travesseiro. Eles despertaram e disseram: mestre, não te importa que pereçamos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: acalma-te, emudece. O vento se aquietou e fez-se grande bonança. Então lhes disse: por que sois assim tímidos? Como é que não tendes fé? Ô Pai, fala ao nosso coração nesta noite. Fala às nossas vidas nesta noite. Como igreja, como povo, como família, para que nós entendamos a tua palavra e a coloquemos em prática nas nossas vidas. Em nome do teu filho Jesus. Amém. São 130 anos de história. Possivelmente nós temos muitas coisas a contar da igreja presbiteriana em Itapetinga. Muitas histórias a serem relatadas, muitos fatos a serem relatados, muitas notícias a serem dadas, muitos documentos a serem produzidos. Possivelmente os irmãos mais velhos da igreja poderiam gastar dias e dias contando os fatos referente à vida desta igreja, seu ministério, suas lutas, seus problemas, suas dificuldades, lágrimas, suas dores, suas dificuldades. Nós teríamos horas a fim. Nós muitas vezes não esgotaríamos o nosso repertório de tanta coisa. São 130 anos. Mas, meus queridos, o texto que nós temos em mãos, o capítulo 4 do Evangelho de Marcos, traz para nós quatro parábolas interligadas a respeito do reino de Deus. E traz a história de Jesus e seus discípulos diante de uma tempestade. E eu gostaria que nós pudéssemos, à luz desse texto, deixarmos perguntas para a vida da igreja, para o ministério da igreja, para a história da igreja, para a continuação do trabalho, da obra do Senhor Jesus Cristo neste local, e para as igrejas que nasceram desta igreja, de acordo com a vontade soberana de Deus. O primeiro texto sagrado que nós temos fala que o semeador saiu a semear. Aqui é uma região bastante agrícola. É uma das regiões agrícolas do nosso país. Nós temos a agroindústria desta região. Nós temos a produção agrícola em grande quantidade. Aqui foi, por alguns anos, uma das regiões que produzia o maior grupo de laranjas em toda essa região nossa, essa micro-região nossa. Também é uma região de gado. Então é uma região que conhece muito bem aquilo que Jesus coloca nesse texto. Eis que o semeador saiu a semear. E se o semeador, ele não sairia a semear se fossem os nossos dias hoje, sem preparar o solo, sem cuidar do solo, sem organizar o solo, sem observar o solo, sem saber a época própria,
o momento próprio da sua semeadura. Mas o texto não entra nesses detalhes. O texto não fala dessas questões. O texto simplesmente fala: o semeador saiu a semear, Senhor, jogando a semente, distribuindo a semente. Uma caiu na terra onde era caminho e não teve penetração. A outra caiu em solo rochoso, não havia raízes para que a planta pudesse viver. A outra caiu em uma terra não preparada e os espinhos a sufocaram, a destruíram. Mas uma caiu em terra boa, produziu a 30, a 60 e a 100 por um. O que esse texto nos ensina? E que pergunta nós podemos fazer nas nossas vidas essa noite? Eu gostaria que você levasse essa pergunta para a sua vida, para a sua casa, seu ministério, como igreja do Senhor. Que terra nós somos? Todos nós recebemos a semente. Todos nós conhecemos a semente. Mas que terra nós somos? Será que nós somos a terra frutífera? Que de fato está produzindo a 30, a 60 e a 100? Será que a história de nossa vida é uma história engajada no ministério, no crescimento da igreja, na obra do Senhor, no ministério que Deus tem dado a nós? Ou nós somos simplesmente vidas que receberam a semente, alegrou-se por ter recebido, mas deixou que os espinhos dos dias de nossas vidas sufocasse a planta? Ou simplesmente ver as aves levar a semente? Que tipo de solo nós somos? Que tipo de terra nós somos? Muitas vezes é preciso, como igreja, igreja centenária, nós fazermos essa pergunta para nós mesmos. Nós passamos os anos, às vezes nós chegamos um momento que nós olhamos e pensamos: não há mais perspectiva para o meu ministério. E deixamos de cumprir o ID do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A igreja tem que se preocupar com a obra de desenvolvimento e de crescimento. E cada crente precisa preocupar em produzir frutos para a glória de Deus e para o louvor de Deus. Esse é o objetivo nosso. Nós somos chamados por Deus para frutificar. Nós somos ligados como ramos colocados na videira. E o Senhor cuida, zela, para que nós produzamos frutos para a glória, para a honra e para o louvor dEle. Que tipo de solo nós somos? Que tipo de solo tem sido a igreja nos últimos anos? Que tipo de ministério tem sido nosso presbitério nos últimos anos? Nossas igrejas? Eu tive a tristeza, alguns anos atrás, de visitar a Escócia. E pude visitar várias igrejas na Escócia. Andar pelo país, conhecer igrejas. E uma igreja ficou marcada na minha mente, porque era uma igreja que eu queria conhecer. Sempre sonhei em conhecer aquela igreja. No passado, o pastor daquela igreja foi Ricardo Baxter. Foi um homem fidelíssimo ao Senhor, um homem de uma vida ilibada, santo, diante de Deus. E aquela igreja tinha uma história da igreja da Escócia. E eu queria conhecer a igreja daquele homem. Eu queria participar de um culto daquela igreja. E no domingo à noite eu programei para estar naquela cidade, culto daquela igreja. Mas que tristeza eu tive. Naquela igreja que foi uma das grandes igrejas da Escócia, não havia mais que 20 pessoas. Não havia jovens. Havia homens e mulheres de mais de 80 anos. Participei do Supremo Conselho da Igreja da Escócia. Estava observando a estatística da igreja.
tive a surpresa quando um daqueles pastores falou comigo: a nossa igreja presbiteriana da Escócia não conta os números de profissão de fé, mas ela conta pelos números de pessoas que morrem no decorrer dos dias. Ano a ano, diminuindo em tamanho. Uma igreja que perdeu a sua vitalidade. Meus amados, nós não podemos cruzar os braços e deixar que a igreja seja assim. Por isso essa pergunta é necessária a nós. Que solo nós somos? Que solo nós temos sido? Temos frutificado? Temos engajado o ministério de evangelização da nossa cidade? Temos falado o evangelho aos nossos colegas de escola, aos nossos vizinhos, aos nossos amigos, com as pessoas que nós conhecemos? Temos ministério gideônico na cidade? Temos ministério na SAF, na UPH, grupos de jovens evangelizando? Que ministério nós somos? Que solo nós somos? A segunda pergunta é muito séria também. Jesus contou a história da candeia. Não sei se algum irmão aqui chegou a conhecer candeia. Talvez os mais velhos chegaram a conhecer a candeia. No interior do Brasil, a candeia muitas vezes era usada para iluminar as casas. O óleo para a candeia, não se comprava óleo nas cidades do interior desse Brasil nosso. Muitas vezes era feito de mamona. Pegava mamona, levava no pilão. Nas casas mais antigas, batia com o pilão naquela mamona até formar o azeite e colocava no pavio. E ela era feita tipo uma concha, e ali colocava o pavio, e colocava fogo naquele pavio, e aquilo iluminava o cômodo. Então Jesus estava usando algo bem comum nos seus dias. Não tinha ainda energia elétrica, nem lamparina, nem lampião. Tinha candeia. E a candeia era usada para iluminar toda a casa. E Jesus começa dizendo: nós não colocamos a candeia por baixo da cama, nem debaixo de nada em nossas casas. Ela fica no alto, para que a possa iluminar. E tudo vai ser visto, nada oculto. Na medida que nós medimos, nós seremos medidos. O que nós pensamos que temos, nós podemos deixar de ter, se nós achamos simplesmente que temos alguma coisa. O que Jesus queria ensinar com essa parábola? E que pergunta nós podemos tirar dessa parábola para nossas vidas? A pergunta é esta: que luz nós temos sido? Que impacto nós temos produzido? Que luz nós temos sido aonde Deus tem nos colocado? Será que nós temos iluminado o lugar que nós temos estado? Será que as pessoas estão perguntando a nós, com a razão da fé que nós possuímos? Ou será que simplesmente nós passamos e não fazemos diferença pelo lugar que nós somos? Uma cunhada minha foi internada no hospital em São Paulo, no HCOR, um grande hospital. E ela foi cuidada pelo médico. E o médico dou com tanto cuidado, com tanta alegria, num hospital tão grande como o HCOR. Com tanto carinho. Ela olhou para o médico e disse: o senhor tem algo diferente. O senhor tem alguma coisa diferente na vida do senhor. Aquele médico deu um sorriso e disse: eu tenho Jesus Cristo. E eu sou membro de uma igreja batista aqui perto. Será que alguém já perguntou para você se você tem algo diferente? Alguém tem olhado para você pela sua educação, pela sua postura, pela sua ética, pela maneira que você tem se conduzido? O grande problema da igreja é que nós pensamos que podemos viver uma vida oculta como crentes.
não a crentes ocultos. Ou nós iluminamos, em outras palavras, ou nós abençoamos, ou nós amaldiçoamos. Examine a vida de Abraão. O único momento que Abraão fraquejou na fé foi quando ele mentiu a respeito de Sara como sua irmã. E quase que ele traz a destruição para Abimeleque. Então Abraão naquele momento não foi bênção. E Deus chama a atenção dele. Gaste tempo para examinar esse texto. Ou o crente abençoa aonde ele está. Ou o crente das tristezas para onde ele está. Que luz nós temos sido. Como nós temos iluminado os lugares. Que impacto nós temos produzido. Que vidas nós temos mostrado aonde Deus tem nos colocado. Não importa a sua área de trabalho, como professor, como empresário, em qualquer área, como patrão, como empregado, não importa o que você faz, faz tudo para a glória de Deus e para o louvor do seu nome. Se você lições, lições com alegria, com contentamento, ao ponto dos alunos olharem para você e sentir que você de fato tem uma experiência profunda com o Senhor Jesus Cristo. Que impacto de vida nós temos produzido na glória de Deus. Há muitas vidas que passam pela vida sem impactar ninguém. Em vez de deixar alegria, deixam tristezas. Passou por aqui, não marcou a vida de ninguém. Mas há muitas vidas que geram vidas novas pela graça de Deus. Pela maneira tão carinhosa que trabalha e pela maneira tão sincera que exerce o seu trabalho. Quantos de nós nós temos sido para a glória de Deus? Seu serviço, tudo deve ser para a glória do Senhor. E a sua postura deve ser para o Evangelho da Graça. A terceira pergunta que eu gostaria de colocar nessa noite para vocês está na terceira parábola. A semente é semeada, por mais que nós tentemos entender como que ela produz, nós não sabemos. Há sempre um milagre por trás. Por mais que os pesquisadores da genética examinem, por mais que eles tentam descobrir como que acontece a geração da vida, seja no mundo vegetal, no mundo animal, seja em nós, humanos, há sempre incógnita. Eles estão muito aquém da descoberta. Como acontecem as coisas, nós não sabemos. E o texto sagrado deixa bem claro isso para nós. Depois dormisse, levantasse de noite e de dia, e a semente germinasse e crescesse. Não sabemos ele como. A ideia que Jesus queria colocar nesse texto é que o milagre da geração de vidas é um milagre exclusivo de Deus. Nós enviamos a semente. Agora quem faz ela crescer, desenvolver, é o Espírito Santo de Deus. Em outras palavras, em que poder nós vamos? Qual é o poder que nos conduz? Se for o poder do Espírito, damos glórias a Deus, louvores a Deus. O grande erro da igreja é pensar que com a nossa argumentação nós vamos mudar vidas. Com a nossa inteligência, nós vamos gerar vidas. Hoje é o grande engano que existe nas igrejas. Nós vemos um país que é chamado país cristão. Praticamente 30% da população brasileira se afirma cristã.
mas nós temos mais problemas hoje do que tínhamos no passado. Porque há muitas igrejas que não são igrejas cristãs. Há muitas pessoas que estão na igreja por outras razões, por outras questões, e não por geração de vidas pelo Espírito Santo de Deus. Nós devemos ter muito cuidado disso. Então não é com promessas dadas às pessoas que nós vamos crescer. Não é nós colocarmos uma placa na porta da igreja dizendo hoje é dia de bênçãos que nós vamos crescer como igreja. Nós crescemos como igreja quando nós dobramos nossos joelhos e suplicamos que o Espírito Santo de Deus possa tocar nas vidas. E quem toca nos corações é o Espírito Santo de Deus. Nós pregamos o Evangelho. Nós anunciamos o Evangelho. Eu tenho o costume de distribuir Bíblias. Eu me lembro quando eu era pastor em Monte Carmelo, estava terminando meu período em Monte Carmelo. Nós estávamos num momento de uma construção nossa e deu um problema no telhado da igreja. E eu precisava de um carpinteiro, e os carpinteiros de Monte Carmelo, cada um olhava o telhado e colocava certos defeitos, ninguém queria fazer a obra. Eu conheci em patrocínio um carpinteiro, eu fui atrás dele. E ele veio fazer um serviço para mim. E fez um serviço maravilhoso, rápido, bonito, bem feito. A mão dele é talhada para cortar a madeira e saber entalhar a madeira, saber como colocar as coisas nos seus devidos lugares, e o telhado ficou perfeito. Quando terminou o serviço, já se faz muitos anos, eu peguei uma Bíblia e dei de presente para ele. Isso aqui é uma Bíblia que você leva para sua casa, é a semente do Evangelho. Disse, ó, pastor, o senhor está me dando, eu vou levar, com respeito ao senhor. Passou-se os anos, praticamente 10 ou 12 anos. Um dia eu estava na igreja em patrocínio, entrou uma senhora, sentou-se ao banco da igreja, perguntei se ela estava visitando, disse, estou aqui visitando a igreja, mas eu vim para conversar com o senhor. Depois da escola dominical, eu quero conversar com o senhor. Quando terminou a escola dominical, todos saíram, conversei com várias pessoas, e ela ficou lá pacientemente aguardando. Eu cheguei onde ela estava e disse, só disse que gostaria de conversar comigo. Eu disse, sim, pastor, eu vim cá para conversar com o senhor. Mas a minha conversa é rápida, é direta. Eu quero que o senhor vá à minha casa. Disse, e a casa da senhora? Sim. O senhor deu uma Bíblia para o meu esposo há mais ou menos 12 anos. E agora nós estamos passando uma crise em nosso lar. Uma crise conjugal muito séria. E eu comecei a folhear a Bíblia. E comecei a observar que eu podia mudar a história da minha casa à luz daquela palavra. Falei com meu esposo. Eu amo meu esposo. Ele me ama. Mas infelizmente estamos passando por uma crise muito séria. Quero salvar a minha casa. E possivelmente, pastor, eu quero salvar hoje. Se o senhor pudesse, o senhor podia ir comigo agora em casa. Meu marido está lá. Em outras palavras, eu vim buscar o senhor e vou levá-lo. Eu disse àquela irmã, então vamos à sua casa. Eu peguei minha esposa, ela foi comigo, nós fomos à casa daquela senhora. Cheguei lá, estava o meu carpinteiro. Conversamos sobre o Evangelho, conversamos sobre a vida. Mostrei para ele as Escrituras. Gastamos tempo lendo a Bíblia, lendo Efésios, lendo Gênesis, sobre a família cristã, sobre a consagração diante de Deus, como resolver os problemas diante de Deus. Fato que um ano depois eu recebia, por profissão de fé, aquele senhor, a esposa, o genro e a nora, e agora há pouco tempo recebi os netos. Como? Só Deus sabe. Nós pregamos a palavra, mas quem gera vidas é o Espírito Santo de Deus. O grande problema da igreja é que nós muitas vezes queremos e queremos exigir de Deus que nós geremos vida. Nem os nossos filhos nós não geramos. Quando nós trazemos nossos filhos e os consagramos pelo batismo, nós estamos dizendo para Deus, Senhor, meu filho lhe pertence. Eu vou orar dia
a dia, noite a noite, para que o Espírito de Deus toque no coração dele e ele um dia possa dizer: eu creio em Jesus como meu Salvador. Mas quem vai fazer a obra é o Espírito Santo de Deus. Não somos nós. Então a terceira pergunta: em que poder você tem ido? Você tem ido o poder do Espírito Santo, a semente vai germinar. A quarta pergunta está no grão de mostarda. Semeia, é uma sementinha pequena, nasce, é a menor de todas as sementes sobre a terra, e semeada cresce e torna maior do que todas as hortaliças, deita grandes ramos ao ponto das aves do céu poder alinhar-se sua sombra. Em outras palavras, que benefícios nós temos trazido para onde nós estamos? Quais são os benefícios da igreja para a sociedade? São 130 anos. Os benefícios estão aí. Nós temos 4 igrejas que nasceram, 3 igrejas nasceram dessa e outras igrejas da região. E nós temos de estar sempre produzindo benefícios. Nós devemos lembrar que nós somos como grão de mostarda. Nossos ramos estão espalhados. E as aves dos céus podem fazer ninhos debaixo de nós. Em outras palavras, nós como igreja beneficiamos a sociedade. Nós fazemos diferença por sermos a igreja do Senhor Jesus Cristo. Não é que nós somos somente luz para iluminar vidas, mas nós produzimos benefícios. Os ramos da igreja e a graça do Senhor. Nós oramos por a cidade. Os queridos, nós muitas vezes esquecemos os nossos irmãos puritanos ingleses. Possivelmente seja uma das histórias mais lindas de toda a história da igreja. Quando a Inglaterra passava os momentos mais duros de sua história, quando o país passava pelas suas revoluções, o país estava para ser desmoronado, destruído. A rainha Elizabeth havia assumido o trono. A rainha Maria I estava presa na torre. Felipe era o rei da Espanha. Felipe I. E ele toma a decisão de mandar a sua armada, a mais famosa armada espanhola, para os mares da Inglaterra. E o desejo de Filipe era destruir o reino, ocupar o reino. Ele era casado com Maria I. Naquela época era costume os reis casarem e darem-se em casamento aquelas artimanhas políticas daqueles dias. E tudo estava preparado. E todos criam que a famosa armada de Filipe I iria destruir a Inglaterra. Quando chegasse nos mares, quando entrasse pelo canal de Gibraltar, quando os canhões da armada disparassem, a Inglaterra não teria condições de vencer, de fazer nada. Nossos queridos irmãos puritanos, grupo de crentes, começaram a orar pelo país. Iam para a praia orar pelo país. E na noite que os espanhóis entraram no mar de Gibraltar, o canal de Gibraltar, a história narra que naquela noite os navios espanhóis se bateram uns com os outros. De uma forma inexplicável, de uma forma inusitada, homens treinados no mar, homens que conheciam a rota, capitães que sabiam dirigir seus navios. E os próprios navios espanhóis se bateram uns com os outros e se autodestruíram. E nenhum tiro foi dado pelos canhões dos navios da armada espanhola. Já de voltar para a Espanha, destruídos, derrotados, mas não pelos ingleses, mas por eles mesmos. Como explicar uma situação dessa? A não ser, irmãos,
que estava orando para que Deus pudesse salvar o seu país. Nós estamos falando muito do Brasil hoje. Temos panelaço, temos mais isso, temos mais aquilo, temos luz se apagando, temos revolta nas ruas. Mas o que está faltando hoje é a igreja gastar os seus joelhos para que Deus abençoe o nosso país. Algum irmão vai dizer, mas pastor, será que Deus pode fazer isso? Se Deus fez no passado, Ele faz no presente. Ele é o mesmo Deus. Está faltando a nós, igreja, temos coragem de clamar a Deus pelo nosso país, pelas nossas cidades, pelos nossos estados, pelos nossos municípios e por todas as regiões. A carta de Paulo a Timóteo deixa bem claro que a obrigação da igreja é orar pelos governantes, para que nós tenhamos vida boa e tranquila, de acordo com o projeto de Deus. É pena que a igreja dos nossos dias não tem gasto mais os seus joelhos em oração, diante de Deus, intercessão por nossa terra. Que benefícios nós, como igreja, temos produzido? Quatro perguntas. Que solo nós somos? Que luz nós produzimos? Que poder nós vamos? Que benefício nós temos dado? E a última pergunta: como enfrentamos as tempestades? Elas vêm sobre nós. Nós não estamos isentos da fornalha acesa. Nós não estamos isentos da cova dos leões. Nós não estamos isentos das cisternas onde José foi jogado. Nós não estamos isentos das tempestades da vida. Como nós temos enfrentado essas tempestades? Uma igreja madura, uma igreja de 130 anos, precisa enfrentar as tempestades com os olhos voltados para o alto, sem esmurecer, crendo que Deus na história a dirige para a glória dele. Quando algum irmão olhar para vocês assim, ah, nossa igreja, bota os olhos para cima e diga para esse irmão, nossa igreja será melhor daqui a alguns anos pela graça de Deus. Quando alguém questionar a você, ah, nossa igreja tinha tantas pessoas, tantas crianças, você diga para a pessoa, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós estamos clamando do alto. E nossa igreja voltará à sua história de acordo com a vontade de Deus. Como temos enfrentado as tempestades? Com timidez? Com medo? Mesmo que nós tremamos, mesmo que nós sentimos as dores, vamos volver os nossos olhos para Deus. E vamos entender que no Senhor nós somos mais do que vencedores. E Ele vai segurar as nossas mãos. E Ele vai nos levar em vitória. Porque é Ele que faz todas as coisas como a prover para a glória dEle. A história de nossa igreja em 130 anos precisa responder essas cinco perguntas. Que Deus nos abençoe. Amém.